Salve, salve galera! Aqui quem fala é o Coruja, a ave mais azarada do mundo, porque até quando tem sorte, tem azar na brincadeira, caras. Eu não sei se vocês estão sabendo, eu tô acompanhando a seleção brasileira na Copa do Mundo, vai ter vlog depois que passar tudo aqui, mas eu não tô conseguindo cobrir as coisas, as novidades, os lançamentos que estão saindo essa semana, jogos de verão, deathmatch. É muita coisa acontecendo e aí eu vou fazer aqui de um todo possível para acompanhar as coisas. E hoje nós vamos falar então sobre o Deathmatch, a nova modalidade que está chegando ao Overwatch, cara. O mata-mata, o free for all, todos contra todos, essa loucura finalmente chegou ao Overwatch. Lembre-se que aqui na descrição tem um link para a placa de vídeo 1050 para quando batermos 50k de inscritos no canal. Então clica aqui embaixo, se inscreve no canal, marca o sininho para receber uma possível notificação. Antes de falarmos das possibilidades, vamos entender como vai funcionar ou como na verdade está funcionando o Deathmatch lá no PTR. Antes de falarmos das possibilidades, porque elas são muitas, acredite, vamos entender como funcionará o Deathmatch, o mata-mata. O jogo possuirá um modelo exclusivo de placar, focado apenas em abates. O limite a ser alcançado vai ser de 20 abates, o que é bem razoável se você parar para pensar. O máximo de jogadores que nós teremos nesse modo de jogo, Deathmatch, será de 8 por mapa, né? Por partida. Os quatro primeiros colocados vão receber uma vitória. Obviamente, você vai ter o ranking ali, vai saber quem vai ser o primeiro, mas isso serve para o arcade, para saber a questão da vitória, para ganhar a caixinha, sabe? Três vitórias, uma caixinha. É para isso que serve. Os quatro primeiros lugares ali vão receber essa vitória. O Deathmatch, ele é muito amado por ser um modo simples, sem muito paranauê, sem muita firula. Então, possivelmente, é isso aí que tem mesmo. E a parte mais legal é que nós teremos mudanças em alguns mapas, como por exemplo os híbridos e os mapas de modo assalto, que vão ser adaptados para o Deathmatch. Além dessa adaptação que a Blizzard está criando, a gente teve o lançamento do novo mapa da Widowmaker, cara, a mansão da família Gilliard. Esse mapa é baseado na história, no background da Widowmaker, né? Da época que ela era casada e tinha ali toda aquela coisa com o marido dela, uma mansão irada, coisa de louco. Eu tô louco pra ver o mapa, eu falo pra vocês que eu ainda não vi, porque como eu falei, eu estou viajando e aqui eu não tenho um computador pra ver, mas eu vi os vídeos e eu tô pirado pra testar esse mapa, cara. Ao que me parece, do que eu consegui analisar e do que eu consegui entender, o mapa ele foi criado para os DPS do Overwatch, tentando absorver ali cada parte da mansão é focada num DPS para que cada um tenha a sua vantagem em determinado momento. Isso vai ser uma loucura, eu tenho certeza, cara. Uma outra coisa que eu achei fantástica é que a Blizzard, obviamente, tem que tentar fazer algo diferentezinho, vamos colocar assim, né? E no modo do Team Deathmatch, teremos duas equipes que disputarão ali para chegar em 30 pontos. Cada abate vai contar como um ponto. E se você for eliminado pelo cenário, ou se a Mercy ressuscitar aquele cara que você eliminou, você perderá um ponto que você conquistou. Ou seja, se você mata o herói A e a Mercy ressuscita o herói A, o ponto que você ganhou volta. Isso é bem interessante. E se você morre pro cenário, o ponto volta também. Tem que ficar bem atento isso. E eu achei interessante demais essa mecânica, cara. Um detalhe bem importante que a gente deve destacar é que os jogadores não perderão pontos se forem eliminados por um outro jogador. Você só conquista o ponto mesmo, o cara que matou conquista e você não perde. Porque senão bem demoraria o resto da vida a partida, né? E os mapas para esse modo de Team Deathmatch serão aqueles mapas novos de 3 versus 3 que serão adaptados para que encaixe melhor no Deathmatch, do Team Deathmatch, na verdade. Então teremos os mapas diferentes do que seria para o Deathmatch e isso é bem bacana também. Eu não sei se vocês estão lembrados, mas há algum tempo atrás, há bastante tempo atrás, a Blizzard falou que o Deathmatch não era um modo interessante para o Overwatch, porque o Overwatch foi um jogo criado em cima do trabalho em equipe, da brincadeira de você se ajudar em equipe para conquistar um objetivo. E isso é bem oposto ao Deathmatch. Eu tava louco para esse Deathmatch chegar no Overwatch, finalmente ele chegou, e a Blizzard meio que se entrega ao Deathmatch, então é o famoso nunca diga nunca, né? Uma parte interessante que eu estava pensando, cara, é que no Deathmatch, se ele chegar no sistema de customização, onde nós poderemos montar o nosso próprio Deathmatch. Imagina um Deathmatch só de Tracers, ou só de Ranzos ou McCree, cara. Pra treinar a mira vai ser muito legal. E também pra se
desestressar um pouquinho do competitivo, que a gente sabe como é puxado. E para não perder o costume, meus queridos, eu gostaria de saber o que vocês acharam desse novo modo. Me conta aí nos comentários, bora trocar aquela ideia. O que você gostou, o que você não gostou, o que você acha que pode ser mudado. Põe aí, bora trocar essa ideia que a gente sempre troca nos comentários. E se você chegou até aqui, não vai esquecer de deixar aquele like delicioso no vídeo e de compartilhar para ajudar o canal a crescer. Aproveita e me segue no Twitter e Instagram, links na descrição. Eu espero que você tenha gostado, obrigado por assistir e até o próximo vídeo.